E aí galera do YouTube, boa noite, tá? Eu aqui, Arquimedes de Caratinga, o Kiki, o doutor Ayata, tá bom? Para colocar mais um vídeo aí no canal, dessa vez um novo review, tá? E trata-se do review dessa joinha aqui, essa arma, que é a Gunpowder Shadow ou Shadow calibre 5,5. Uma arma magnífica, esplêndida, extraordinária, que me foi enviada pelo Cleverson da CO2, a quem uma vez mais eu agradeço de coração. Esse review só é possível pela generosidade dele em ter mandado a arma e uma série de agregados para que nós, amantes do tiro esportivo, pudéssemos conhecer e adentrar um pouco a mais nessa arte extraordinária que tanto nos cativa, que é o tiro com a arma, com as armas de ar comprimido. Se vocês puderem, precisando de material que diz respeito ao tiro, procure o site da CO2. Quero esclarecer que não há para mim remuneração econômica, estou fazendo isso de coração. Como eu digo sempre e disse no último vídeo, eu descobri no Cleverson uma pessoa que, além de ser um fornecedor, é um apaixonado pelas armas de ar também, um praticante. E ele tem nos dado essa alegria de termos material em mãos que possivelmente de outra forma não teríamos. Então, precisando de material de qualquer espécie, entre no site da CO2, procure o Cleverson, ele vai fazer o que puder para vocês. Fica aqui para o Cleverson já o meu agradecimento em nome de todos do canal. E eu quero aproveitar, agregado ao Cleverson, mandar um abraço ao filho do Suerivelto, ao Jean, tá? Que tá aí, Jean, prestigiando sempre os vídeos. Estou desejando cada vez mais saúde para você, sabe, Jean? Torcendo por você. Quer dizer que eu te amo. Doutora Ayata quer mandar mais um beijo para você, ó. Obrigado por prestigiar o canal, é uma honra para mim. Pois bem, pessoal, vamos falar então dessa joinha aqui, porque trata-se de uma arma magnífica, produzido pela Gunpowder, que é a Shadow ou a Shadow, essa calibre 5,5, mas existe dela no calibre 4,5, existe ela no 5, no 5,5 e no 6,35. Então é uma arma bem versátil, embora que no Brasil a gente sabe que vai até os 6 mm só. Vamos falar então dela. Ela é uma arma produzida no Reino Unido, importado pela Rossi aqui para o Brasil, e conta com uma tecnologia extraordinária em todos os seus componentes e na sua fabricação, porque ela é basicamente composta de alumínio aeronáutico, e o que tem polímero que não é muito é polímero de alta qualidade. Ela é uma arma tipo fuzil, não é tipo carabina, dá para ver, ela tem todo um incremento que a qualifica como arma tipo fuzil, embora no momento eu quero fazer um vídeo para explicar a diferença de fuzil e carabina, porque em alguns países essa diferença está na medida, em outras no modelo. Esta aqui, em relação ao modelo, é o modelo tipo fuzil. E entre aquelas que a Gunpowder produz, esse é o modelo Shadow, porque a Gunpowder tem a SSS, que nós já fizemos, a Stealth. Então, esse aqui é a Shadow, que é uma variante da Gunpowder que foi trazida aqui pelo Brasil pela Ross. Calibre, já falamos, é o 5,5 ou 0,22 de polegada. O calibre queridinho do Brasil, porque ele consegue aliar uma precisão boa com um bom impacto. E tem se tornado no Brasil o calibre praticamente responsável por 80% das vendas do mercado. Ela tem inscrições e número de série? Tem sim, vocês já viram na entrada do vídeo, ficam aqui, que tanto dizem respeito à fabricação, à origem, como também o número de série, que nos serve para personalizar a arma a cada um de nós. O valor dessa arma no mercado? Eu ainda achei site vendendo ela a 4.680. Não sei se está disponível. No site que eu consultei, consta que sim. Eu estou fazendo esse vídeo agora em novembro, dia 12 de novembro. Então acredito que ainda esteja aí sim
a esse valor em alguns sites, mas alguns sites já pedindo praticamente 6 mil e alguns até 6.400 reais dela por causa dessa alta do dólar. Se me perguntarem se Arquimedes, o custo-benefício dela vale? Vale. Eu sei que é muito dinheiro um valor desse, mas os atiradores, eles têm o desejo de ter uma arma potente e precisa. E isto realiza um atirador quando com a sua arma na mão. E essa que ali é potência e precisão, ela tem uma excelente potência e uma precisão muito boa. Sendo que ela em si possibilita muitas customizações, pouca coisa é polímero, as partes essenciais são alumínio aeronáutico e são metal. Então, o custo-benefício dela é muito bom sim. Ela é oxidada, essa oxidação característica das Gunpowers, que são essa oxidação cinza fosca, que ajuda muito a fazer com que a arma não apareça, principalmente à noite, e não gere reflexo, que esconde a arma, cria para a arma, além de uma proteção, uma camuflagem noturna, que é uma coisa muito desejada em momentos de caça. Poucas oxidações eu vi tão boa quanto as que vem na Gunpowder. Muito, muito boa. O tamanho desta arma aqui, ela é uma arma, como vocês podem ver, pequena. Portanto, de grande manobrabilidade. E que nós diríamos assim, é uma carabina de ar comprimido tática. Porque ela facilita que você se movimente e faça disparos com ela, sem te embaraçar ou se locomover por ser comprida, e também sem agregar peso à arma para que você na hora do disparo esteja, além de mantendo uma pontaria, mantendo o equilíbrio de peso demais nas mãos. Ela tem 33 polegadas ou 84 centímetros de comprimento. As nossas aqui, a grande maioria, tem 1 metro, 1,3 metro, algumas 1,13 metro, como algumas da Gamo. Então ela é uma arma realmente muito pequena. Peso dela, ela é uma arma muito leve, 2,5 kg. Alguns sites até falam 2,6 kg. É pouco peso, como a gente sabe, para arma de ar, mas não para o caso das PCPs, porque o peso em arma ajuda na distribuição e na absorção do recuo. Mas as PCPs, nós sabemos, o recuo delas é quase nulo. Alguns até dizem que é isenta de recuo. Na verdade, sempre tem. Só que é tão pequeno que é imperceptível. Então, esse peso atende bem, porque é uma arma, como eu falei, de boa manobrabilidade e levinha. Uma arma fácil, gostosa de carregar, a distâncias longas, não vai te cansar, não vai te trazer prejuízo nenhum. O centro de gravidade dela, esta eu não tenho como avaliar, porque já está com o tripé montado, mas eu digo para vocês que é um centro de gravidade muito bem postado, porque dá para ver, apesar de ter aqui o bipé e de estar aqui com esta armação para coronha, esse alongador, dá para ver que o centro de gravidade dela é muito bom. Então você vai com facilidade empunhar, além do peso muito reduzido, e poder fazer os seus disparos sem problema de apoio, de ficar segurando a arma com o peso concentrado mais atrás ou mais na frente, e sem também problemas de empunhadura, porque o centro de gravidade dela é muito bom. O sistema de tiro é monoshot, tá? Ou seja, carrega-se tiro a tiro, tá? Sendo que o carregamento é feito quando você empurra esse pomo para frente e chega essa janela de municiamento também para frente, que expõe aqui a câmara de municiamento onde você põe o chumbinho. Esse sistema de carregamento demanda do atirador uma certa prática para carregar. Alguns reclamam que acham que esse espaço é um pouquinho apertado para carregar, para pôr o chumbinho, mas na verdade é questão de costume. Quando você se acostuma, você se habitua, você carrega com facilidade essa arma. Potência. Esta tem potência regulável? Não. Essa aqui vem para uma única potência. Máxima potência no caso. Não impede que você possa mexer ou fazer adequações na válvula, na mola, no martelo, e fazer com que essa potência se ajuste a um propósito seu.
tanto de diminuir quanto de aumentar, mas originalmente ela sai sem regulagem de potência. A regulagem é feita à parte. E como ela sai de fábrica, ela sai dando mais ou menos 1000 FPS segundo os sites, com chumbo 5,5 de 1 grama, o que dá uma média de praticamente 300 metros por segundo e uma energia de 46 joules. Essa que o Cleverson me mandou, ele customizou para que ela fosse uma arma de precisão máxima aos seus 18, 20 metros. E realmente ela é muito precisa. Eu até o agrupamento que eu fiz dela, eu fiz a 35 metros, porque eu pensei assim, depois eu vou explicar por que eu fiz a 35 também, um detalhe a mais. Pensei, eu vou explorar, vou testar uma distância maior, para ver como é o agrupamento dela a essa distância. Mas o Cleverson diminuiu nela a potência para que ela fosse uma arma bem dócil, bem precisa, embora ela já seja dócil sem isso, e fosse de máxima precisão a distância de seus 18, 20 metros, 20 e poucos metros. E realmente ela é muito, muito, muito precisa, como vocês verão, apesar de eu não ser um grande atirador. Mas eu consegui um agrupamento muito bom a 35 metros, pelo menos eu considero, tá? Então a potência dela não é regulável. O engatilhamento é feito automaticamente toda vez que você chega essa alavanca e essa câmera para frente, abre a janela de municiamento, ela automaticamente engatilha. E trava também, a trava de segurança é automática. E para você disparar, o que que você faz? Você volta o pomo para trás, ele tanto pode ser deitado para a direita para ele cair na trava, ou para a esquerda, e você então destrava a arma empurrando aqui para frente a trava de municiamento e a arma está liberada para você disparar. A fonte de energia dela, a fonte de energia é ar comprimido, é ar pré-carregado no cilindro. Então você recarrega o cilindro, você enche o cilindro de ar e automaticamente, segundo os sites, você tem com o cilindro de 200 bar, uma autonomia de 70 disparos com esta carabina. Eu acredito que como ela sai de fábrica, 70 às vezes seja até um pouco exagero da indústria, não sei, porque essa aqui já está com a válvula modificada, mas eu acredito que 50, como ela sai de fábrica, ela dispara sem problemas maiores. Mas de qualquer forma, que seja 50 ou 70 tiros, é uma autonomia muito boa, embora a gente que gosta de atirar faz 50 tiros sem pensar, e quando a gente assusta já fez, quando a gente está lá no nosso standzinho de tiro, ou na nossa casa, ou no nosso quintal, ou na chácara de um amigo, onde a gente vai atirar. Mas é uma autonomia que eu considero muito boa, e a fonte de energia é essa, o ar pré-comprimido, ela é uma PCP. O alcance total do chumbo com ela, como ela sai de fábrica, tá? Chega, com certeza, ela dando aí os seus 1000 FPS, ela chega a 200 metros, com certeza. Agora, o alcance útil dela, que ela é capaz de ferir o alvo e perfurar e trazer algum dano. Eu acredito que até os seus 150 metros, 130 metros, não é aquele dano esmagador, mas ela chega, por exemplo, a furar uma latinha de refrigerante a essa distância. Então, ela tem um alcance muito, muito bom. A coronha dela é o próprio cilindro de municiamento, que serve como coronha, então você vai pegar e usar o cilindro como municiamento. Como eu disse da Gunpowder SSS, o cilindro, por ser mais cheinho, mais rechonchudo, esse enchimento, essa grossurazinha dele, acaba servindo muito bem como um amparo de bochecha. E como ele é redondo, seria tanto para os destros quanto para as pessoas que atiram com a mão esquerda, os canhotos. Então você tem um excelente amparo para a sua bochecha, para fazer os seus disparos através desse cilindro. Eu gosto muito da empunhadura dessa arma. Quando eu não conhecia, eu olhava, achava que podia deixar a desejar por seu próprio cilindro. Mas eu fiquei surpreso, a empunhadura dela com o cilindro civil como coronha é muito bom. Embora seja ferro, essa parte que serve de soleira,
Ele não agride o seu corpo em nada, porque é uma arma praticamente isenta de recuo. Então não tem problema a soleira ser assim. E traz uma rusticidade que eu gosto, que aparece numa arma de campo de batalha. Pelo menos ao meu gosto parece isso aí. Zarelho, ela não possui, que é aquele equipamento para você prender bandoleira, você pode adaptar para carregar ou para usar a bandoleira para fazer empunhadura, mas originalmente não vem. E o comprimento em relação à soleira e ao descanso da falange distal no gatilho também é muito bom, como vocês verão aqui. Fica direitinho, descansa no lugar do disparo, o que faz com que você não dê gatilhadas quando você vai atirar, se ela tem esse comprimento. Eu vou fazer um vídeo sobre gatilhada para você entender melhor, vocês entenderem melhor por que esse comprimento é importante, o tanto que uma gatilhada faz com que você erre os seus disparos. Porém, é um vício ou um costume do qual a gente pode se livrar com técnicas. Mais na frente eu faço um vídeo acerca disso, tá? O gatilho dela é um gatilho bonito, ele é bem ergonômico, ele é um gatilho mais grosso do que os gatilhos comuns das nossas armas. Então ele dá uma sensação na ponta do dedo, na falange distal, muito gostosa de você estar empunhando uma arma encorpada. É um gatilho muito leve, não exige esforço, ele não é pesado para que você amanhã tenha problema de precisão pelo peso do gatilho. Ele é excelente, o peso dele é muito bom. Sendo que esse pistol grip aqui, que o Cleverson adaptou, ainda ajuda você a abraçar bem a arma para fazer os seus disparos, porque põe a sua mão numa posição muito confortável. O original também é muito bom. Então o gatilho dessa arma é uma coisa magnífica. O guarda-mato é todo de alumínio aeronáutico, monobloco, com o corpo da carabina. Portanto, um guarda-mato que protege em caso de queda, tanto a destruição do gatilho, o emperramento dele, quanto o disparo acidental. Um guarda-mato muito, muito bem desenhado e que facilita o alojamento do dedo para você fazer os disparos. O sistema de mira, ela não vem com mira, equipamento de mira aberta, os pontos de mira aberta, que é a massa de mira e a alça de mira, porque essa arma é produzida lá no Reino Unido e é muito usada nos Estados Unidos, na Europa, aqui no Brasil também está sendo. Lá, eles não entendem que você vai comprar uma arma dessa que te dá condição de ter tiros precisos a 50 metros, até a 100 metros, e que você vai usar a mira aberta. Então eles nem preocuparam em colocar, mas você pode adaptar. Ela já vem predisposta para você colocar uma luneta, porque disparos a essa distância são melhor, tem melhor resultado quando é feito com o auxílio de luneta. Então ela vem com um trilho, que é um trilho que se estende ao longo de toda a arma. Ele começa aqui no bico do cano e ele se estende, sobe aqui onde a luneta está adaptada, de forma que você pode adaptar instrumentos de mira aqui segundo a sua vontade, red dot, ponto laser, luneta, o que você quiser. E ainda dá para você colocar aqui outros instrumentos, porque a diferença do trilho alto para o trilho baixo é muito grande, sem falar que, não fugindo ao padrão das Gunpowers, essa aqui é aquela arma chamada de três trilhos também, porque ela tem esse trilho onde está a luneta, tem esse aqui onde, e tem esse inferior também, onde você coloca ainda de melhor forma a lanterna tática ou ponto laser. Então você tem trilho à vontade na parte de cima e de baixo para fazer as suas adaptações, para ter o seu disparo, seja em qualquer situação ou com qualquer mecanismo de mira. E isso é uma coisa que eu já vi, que eu só vi até então nas Gunpowers, tá? O cano dessa arma é um cano de 30 centímetros, portanto é um cano curto, mas desenhado para tiro de precisão, com o passo de raia de 1 para 16. É o passo de raia indicado para o peso dos projéteis de ar comprimido, o mais indicado. Há outros também, mas esse é um que mostra muita consistência, esse passo de raia de 1 por 16, que é
aquele momento em que onde a raia começou o seu giro, cada entrada do cano, ela faz um giro completo dentro do cano e volta ao mesmo ponto onde ele começou aqui em 16 polegadas. Embora o cano dela seja um cano menor de 12, mas o passo da raia obedece o comprimento como se ele fosse de 16 polegadas, o que confere a esse cano muita precisão, um cano Lotar Walter, um cano tipo Bulbarrel. Vocês veem que ele é todo grossão aqui. Na verdade, essa parte de fora já é um redutor volumétrico ou um silenciador para o cano que vai aqui dentro. Portanto, é uma característica dessa arma ser também muito silenciosa. Não bastasse ela já vir com o moderador de som incluso, você pode remover esta parte aqui do cano, essa frente aqui, e adaptar, se você quiser, mais um redutor volumétrico, se você tiver o desejo de fazer disparo muito, muito silencioso. Deixa eu ver se eu estou girando para o lado certo aqui. Agora sim eu consegui. Então tá aqui, se você deseja ainda mais silêncio por estar disparando dentro do seu apartamento, às vezes em região onde as pessoas criam um problema com som, você pode colocar um redutor de ruído a mais, então ela vai ficar praticamente só com sopro, tá? Esse cano, ele tem corona e ele tem choque. A corona é aquela abertura em ângulo normalmente de 30 graus na boca do cano, que ajuda a dissipação do ar, para que ele não altere a trajetória do projétil, incidindo sobre a saia do projétil, que já se abriu quando ela sofreu a pressão do ar dentro do cano. Essa é a função da corona. E ela tem um choque, que é aquele estreitamento na parte do prolongamento final do cano, que tanto padroniza os projéteis, quanto confere maior precisão à arma. Então é um cano de altíssima qualidade, não tem nem como reclamar desse cano. E é um cano não ladrão, não é aquele daquelas raias altas e sulcos altos que cortam muito no chumbo, trazendo deformação, em alguns casos mudando o peso do chumbo a ponto de trazer imprecisão e promovendo consequentemente chumbamento, resíduos de muito material dentro do cano. Esse aqui não é o caso desse cano, ele é cano não ladrão, tá? Potencial dela para caça. É uma arma capaz de abater animais até de porte grande, dependendo da munição e da distância e da habilidade do atirador de acertar aqui os zones, que são diferenciados para cada tipo de caça. Mas animais de porte médio, então, com certeza, 46 joules é uma pancada muito grande mesmo. Esta arma aqui, o Cleverson teve o carinho de mandar algumas coisas para eu apresentar para vocês, que eu achei extraordinário, que eu não sabia que podia ser usado, mas que as Gunpowers oferecem essa possibilidade. Vou mostrar para vocês o primeiro agregado aqui. Esse cilindro, você pode tirar o de ar comprimido que vem originalmente nela. E esse aqui é um cilindro de paintball, das armazinhas de paintball, aquela armazinha, para quem não sabe, que atira aquelas bolinhas que vem com aquela corzinha, aquela tinta, e marca a pessoa. Esta arma, ela pode usar cilindro de paintball para fazer os seus disparos. O Clebson me mandou um adaptador que pode ser encontrado no mercado e que você pode adaptar ao cilindro de paintball e perfeitamente usar o cilindro de paintball para disparar a sua gunpowder. Eu achei isso extraordinário. Você pode fazer com muita, muita facilidade. Então facilita o atirador a ter opções de potencial de tiro, porque ele faz uma recarga fácil, ele leva mais de um cilindro, ele leva cilindros diferentes. Isso porque não é só de paintball não. Aqui tem um de CO2 também, que também é usado em armas de airsoft, de paintball, no caso desse também, que é a maioria de paintball, e que você pode, através desse adaptador, simplesmente colocar, prender na gunpowder e usar CO2 para fazer os seus disparos, com o diferencial que a gente sempre costuma falar quando fala de CO2, ele não dá a mesma precisão que o ar comprimido.
porque ele oscila muito com a temperatura. Ele depende muito da temperatura. E quando o cilindro vai perdendo, à medida que o cilindro vai esvaziando também, ele vai mudando a consistência dos tiros. Mas é uma opção para quem quiser também usar cilindro de CO2. E o Cleves ainda fez uma terceira adaptação e mandou aqui para a gente ver como que é possível o uso dessa arma de diferentes formas. Ele fez essa adaptação aqui, ó, que também pode ser usada como opção para disparar com essa arma. Olha que coisa extraordinária. É um adaptador para você usar aqueles cilindrozinhos de 12 gramas de CO2 e através dele executar disparos nesta arma. Então vocês veem que versatilidade, que coisa extraordinária. Que você, se quer uma coroinha que ele carinhosamente desenhou, você adapta e usa um cilindrozinho de 12 gramas de CO2 e faz os seus disparos aí de forma extraordinária com essa arma aí, aproveitando a precisão e tudo mais que ela tem de bom. Pessoal, o Cleverson me mandou também uma lanterna tática para fazer uma experiência com tiros à noite com esta arma, tá? Eu vou acender, que ela é de LED verde, aquele que dificulta a visibilidade dos animais, porque segundo a gente ouve, eles não conseguem ver bem esse espectro de luz. Então, para caça, rato à noite é uma maravilha, tá? E é uma lanterna que ele já me mandou, deixa eu colocar aí para vocês verem aí, tá? Ele já me mandou essa lanterna com o equipamento de prender a arma, que é um equipamento que eu achei muito interessante, porque ele é um velcro que abraça a lanterna e tem a base de borracha, de forma que essa base não machuca, não fere o cano da arma quando você monta na arma. E você pode montar tanto assim, nessa posição, quanto aqui embaixo, tá? Vou montar aqui para vocês verem e fazer os seus disparos. Inclusive eu fiz 4 disparos à noite, esses a 17 metros, para vocês verem. Eu preferi prender assim, tá? Aí você liga a lanterna, pronto, ó, tá funcional, bacana. Você pode abrir um foco ou não, de acordo com o que você quiser. E a gente vai aproveitar para fazer disparos noturnos também. Vocês verão 4 com boa precisão à noite aí, ok? Eu não cronografei essa arma, fico devendo cronografar para vocês. Vou dizer por quê. Porque esse cilindro na viagem, ele acabou chegando com muito pouco ar. E eu ainda não consegui, eu tenho aqui como recargar, mas não consegui ainda o bico próprio para fazer o enchimento dele. Então, para não perder ar cronografando, como eu queria ver a precisão, eu deixei os 10 disparos que eu entendi que eu tinha para fazer o teste de precisão a 35 metros. Mas eu já vou adiantar que, segundo o fabricante, é 300 metros por segundo ou 1000 FPS. Assim que eu conseguir recarregar, eu vou fazer a parte, a cronografia dela, e coloco para vocês aí no canal. Tá? E eu quero que vocês vejam o teste de precisão e quero uma vez mais agradecer o Cleverson. E vocês vão ver que na minha limitação como atirador a 35 metros, eu consegui esse agrupamento que eu vou guardar como troféu, viu, Cleverson? Você falou que ela era precisa e eu achei realmente muito precisa. Vamos dar uma olhadinha. E ao final do vídeo, gostou? Dá um joinha no canal que o Dr. Ayata agradece, tá? Valeu, galera. Vamos ver o teste de precisão aí, então. Como tem entulho no quintal, eu vou posicionar a câmera lá mais perto para ver se a gente pega melhor os disparos também, ok? Vou descer lá e vou pôr a câmera.
Pessoal, tá aí a câmera ligada. Esse pouquinho de amarelo que vocês veem aí é luz que vem do poste, que não dá para ver bem lá no fundo. Lanterna acoplada, vamos ligar aqui então. Deixar posicionada lá nos alvos lá, pra gente tentar então filmar os disparos lá usando o LED verde, ok? Vamos ver se dá certinho. Deixa eu dar o zoom aqui para vocês verem os alvos a 17 metros. São três tampinhas e uma moeda. Meu tripé tá meio cambeta. Isso aí já é o LED verde. Se eu apagar, vocês vão ver aí. Deixa eu apagar aqui para vocês verem. Apagou, não vê nada. Acendeu, você tem a noção de onde estão os alvos. Vamos tentar ver então se é possível alvejar à noite, se a visada é boa, se dá para fazer bacana, ok? Moeda alvejada sem problema, vocês viram lá. Tampinha alvejada. Outra tampinha alvejada. Último alvo alvejado.